Yo no voy Eu vou a ficar hablar nothing. aqui. Ele não me viu! Eu tava do lado dele! Sua vida tá adrenalina Meu aí, né, Deus! Eric? Você viu que eu fiquei quietinho, né? Pode ir, pode ir. 3, 2, 1 e. Monkeys ilegal! Fala galera, aqui é o Eric trazendo mais um vídeo pra vocês e dessa vez mais um Nossa, vídeo de Eric, você tava Roblox. gravando? Ah, eu tinha colocado pra gravar, não tem problema, tá, vai estar preto e branco na sua fala. Mais um vídeo aqui de Flitter Facility e dessa vez eu sou. Oi, beleza! Oi, nós estamos juntos! Eu tenho altos sonhos com essa cena aqui, vambora! Alto o quê? Altos sonhos com essa cena aqui, você não Como sabe o assim? que já aconteceu. Então, às vezes eu dei umas bugadas nesse jogo, fiz todo mundo sair voando. Ó, tem umas balas de Sério? espingarda aqui no chão, ó. Eu nunca joguei esse mapa. É, porque quase ninguém vota nesse mapa, meu caro Ah, Padawan. sério? Sério. Vou fechando aqui, então. Ah, tem um computador aqui, já achei, ó. Ok, não, vamos fazer junto. Ó, a gente vai jogar junto esse jogo, mano. Vamos ver quem vai errar, quem vai ser o primeiro. Ô, sabia que eu consigo fazer de costas o computador? Como? Assim. Ah! Eu não consigo. Como? Eu vou fazer de lado Ih, agora. Tá chegando, tá chegando, tá chegando. Sai daí, corre, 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 corre. Que medo. Cadê? Vem pra cá aqui, ó. Aqui tem? Eu nunca joguei esse mapa, eu não faço a menor ideia de onde tem as coisas, mano. Tenho certeza que você não faz a menor ideia em nenhum dos mapas. Exato. Aí, aproveita Eric. Pra me zoar, aproveita pra me zoar. O dia que eu ser um mestre nesse jogo aqui, você vai ver. Ah, o cara errou bem na onde nós tava indo. Bem na nossa frente, né? Mas vamos terminar com ele. Vai, termina, vai. Dá tempo. Importante aqui, ó, trabalho em conjunto. Esse cara vai errar, ó. Ele vai errar, tenho certeza. Eu já acertei o meu. Nossa, e por que ele saiu pra ficar olhando não pra sei. Gente? Tá fugindo, pô, deixou tá a gente, embora, ó, tá com medo, tá com medo. Ele falou assim, não, eu quero hackear sozinho um PC. Eu rio na cara do perigo. Ai, quase errei. Olha, Moon. Opa. Esses teclados aqui não são de pedra. Tá chegando, tá chegando. Tchau, Terminamos? Eric. A gente... Moon, Moon! Nem... Ah! Moon, eu não... Caramba, eu confiava em você, Moon. Ah, você não pode confiar, né? Tem Certeza muito absoluta? Receio. Sim, óbvio. Eu gosto assim... de você, Eric. Tá, eu vou... Cadê você? Ah, eu tô com um certo medo. Porque vai que eu tô jogando Vamos contra embora, dois monstros, né? Tá me chamando de monstro? Não, não. Que isso, você só tem um corpo de esqueleto. Bora lá. Ah, é. Bom mesmo. Aqui, ó. Aqui tem. Fecha a porta. Aqui? Uba. Não sei se é o que... Não, não era fecha o que nós a porta. Estava. Parece minha mãe mandando fechar a porta o tempo todo. Oxi. Fecha a porta, amanhã. Oxi! Eu vou fazer de costas, só porque eu tô com raiva. Eu não sei se... Eric. O cara foi capturado. Não, vamos terminar. Eu vou salvar o Jason. Faz você vai salvar? Eu vou terminar aqui então. Se você precisar de ajuda, você me avisa. Tá bom, se eu cair no chão, tá beleza. Eu apertei o W bem na hora que apareceu o negócio de hackear, daí eu saí do computador. Você tem um sonho. O seu sonho é hackear o computador de costas. Exatamente, eu ainda vou aprender a ser você, mano. Bom dia, Eric. Bom dia. Quanto tempo você levou pra você ser você, Moon? Você sabe? São poderes mágicos que eu preciso para fazer isso. Poderes mágicos? Ah, eu liberei ele, mas ele ficou parado. Só viu o cara que ele ficou parado. O cara tá FK, foi pego de novo. Ah, mas o monstro tá camperando também, safado. Eu tô terminando o meu aqui, Moon. Ó, 3, 2, último hack. Não vai dar pra salvar ele, não. Não. Foi, terminei. O monstro tá camperando. Toma vergonha na cara, monstro. Toma vergonha na Tem cara. Tem outra entrada? Tem outra entrada? Toma vergonha na cara? Toma vergonha na cara, homem. Ai, peraí. Eu não consigo enxergar onde é que vocês estão. Eu não sei se eu consegui salvar ele. Espero que sim. Não Foi consegui. Capturado de novo. Eita. Não, desist. Tem outra entrada? Eu posso salvar ele do outro Tem lado. Tem três entradas, mas tá acabando o tempo ali, ó, de vida dele. É verdade. Eu vou sair daqui. Porque o monstro, acho que ele vai vir pra esse lado aqui, ó. Exato. Não, o cara ficou camperando na cara do... Já era. Eu vou pular aqui dentro do banheiro, que eu vi o monstro vindo. Viu? Deixa eu ver onde ele tá, então. Assim, eu sei mais ou menos onde ele tá, mas eu não sei que caminho que ele pegou, entendeu? Eu vou lá pra aquele computador que a gente fez de primeiro, sabe? Eu tô tentando lembrar onde é. Meu senso de direção nesses mapas são horríveis. É, depois do campinho lá que a gente tava. Eu cheguei aqui. Boa, Harry. Tô fazendo. Tá quase na metade aqui. Ó, achei um também. Faz aí, irmão. Eu faço o meu aqui. Pô, acho o que meu. A gente consegue adiantar. São dois computadores que faltam. Tic, tic, toca, toca, toca. Tic, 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 toca, toca, toca.
Tô mexendo aqui nas coisas. Ia, o cara até, olha lá. Ah, eu errei! Mun, foi pra distrair ele, Mun. Termina o seu, Mun. Sabe por que você não distraiu? Porque o meu é do lado do seu. Calma, o cara tá aqui. Meu Deus! Eu não passei na visão dele. Eu passei. Corre. Eu não vou falar Corre. Nada. Ele vai passar por mim. Ih, ele passou reto! Nada. Ele passou reto. Eu não vou. Eu vou falar nada. Ele não me viu! Eu tava do lado dele! Meu Deus! Sua vida tá adrenalina aí, né, Eric? Você viu que eu fiquei quietinho, né? É, eu tô aqui na barra. Eu fiquei quietinho. Gente, pegando eu fico bronze, quieto, aproveitando o sol. Meu, você tinha que ter visto, mano. Eu tipo assim, eu entrei numa sala pela porta e ele foi pela janela. A hora que ele pulou na janela, eu fiquei no cantinho assim, ó. Bem na... Atrás da porta, Eric. Foi, mano! Tô indo lá abrir a porta. Tá, eu acho que eu tô indo na mesma que a sua, tá bom? É quando vê você não tá, não. Eu acho que ele vai ir pra mais próxima da que eu tava. Ah, tô... sou eu? Que foi? Não, sou eu aqui? Você me assustou. Ô, louco, sabe o que eu sou? Eu tô de vermelho? Óbvio, Eric. Vai, eu vou fazer a guarda aqui, ó. Você me fez ter um infarto, Eric. Desculpa, mano. Pelo amor de Deus, deixa eu ver se seu coração tá batendo ainda. Eu me caguei todinha. Você nem tem coração, Moon. Olha lá. Eu me caguei, eu tenho bunda. Boa, Moon. Essa foi, assim... Que medo. Não querendo ser desumilde, mas, assim, foi meio fácil, entendeu? Foi meio fácil. Fácil. Boa. Ok, mais uma partida e nova... Moon, eu não consigo ser um monstro, Moon. Se todo mundo... Se está no nosso time, fizer um computador nesse exato momento, a gente foge e ganhamos. Boa! O jogo mais fácil da minha vida. Easy peasy, baby. Easy peasy. Eu senti uma leve dificuldade, assim, mas achei fácil. Ok, terceira partida e novidade, Moon. Se todo mundo do time... Você vai falar a mesma coisa. Fizer... Okay, aqui tem uma um saída. Computador, na mesma hora... Eu errei. Deu. Ah, não! Foi fácil demais. Eu achei que eu tinha bugado o jogo, porque eu levantei no meio da parede. Aí eu caí morto. Novidades agora, amor. Agora sim. A gente agora vai ganhar sim. Um segundo, já tô te vendo, ó. Um, dois, três, ganhamos! Sabe por que não? De novo? Porque eu sou um monstro, mon! Vou crachar seu computador agora. Finalmente, eu só caía de monstro nos vídeos do JV. Dessa vez não mais. Bora lá. Tem um sonho, ser um monstro. Ser um monstro, eu queria. Porque assim, em Murder eu não sou o Murder, entendeu? Nossa, cara, tem um sonho de ser um monstro, nunca vi. Então acontece essas coisas assim, eu quero uma vez ser, sei lá, o palhaço, o Murder. O monstro aqui, entendeu? Que tristeza, hein, Eric? Que tristeza. Se bem que no primeiro vídeo que eu fiz... Eu e a bruxinha sapeca vamos te dar uma surra. Ah, rapaz, tem a gente aqui. Olha lá. Deixa eu ver se ela vai querer me enganar. Gente, aqui aonde? No computador aqui. Você tá ouvindo? Eu consegui ouvir. Mas não era você, não. Então quem era? Era... Não sei. Ué, você não viu quem era que tava no computador? Não vi o nome. Não prestei atenção no nome. Meu Deus do céu. Já fugiu. Ah, é porque ela tava, tipo, perto da saída, né? Daí ela passou por baixo lá e o monstro... A pessoa que tava no computador era bala, hein? Porque era eu. Tomou! Um já foi. Você não pegou a minha amiga bruxinha sapeca, né? Não ela. A Mary, me Vicky Mary? Exatamente. Marily Martins. Ah, tá. É Martins o nome. Aí, pronto. Ai, já foi um computador? Já foi um ou dois computadores? Não, pai, eu queria que tu fizesse isso com minha amiga Mary. Bom, ela não vai sair viva. Isso. Minha amiga Mary? Isso eu garanto. Porque você tá guardando caixão nela? Ah, na assim, minha amiga Mary? Eu acho que alguém vai vir salvar, entendeu? Você acha? Aí você fica guardando o caixão. Toma vergonha, Eric! Ah, é assim... O monstro tem que matar as pessoas, né?
Moon! Oi, Eric. Acertei, acertei. Droga. Cara, guardando o caixão, toma vergonha na cara, Eric. Não guardei caixão nenhum. Guardou o caixão. Não guardei caixão. Guardou sim. Não guardei caixão. Toma vergonha na cara que tu guardou o caixão. Toma vergonha, vice. Toma vergonha na cara. Ah, eu não peguei você. Já fugi, já. Ah lá, eu não peguei você. Meu Deus, Eric. Vem aqui. Estou fugindo. Um peixe fora d'água. Vem aqui. Um peixe. Não, não. Tô de costa ainda. Não, mão. Não. Meu, eu juro. Eu juro. Eu juro que eu tinha pego. Eu juro que a cordinha tava... Mão, cadê? Vou salvar a menina. Não. A minha amiga Mary está viva. Não, é isso que importa. Come torta. Toma vergonha na cara, Eric. Que vergonha na cara? Não tô guardando caixão. Eu saí de perto dela. Toma vergonha o tempo todo. Toma vergonha. Eu saí de perto dela. Tome vergonha na cara. Tome vergonha. Tome vergonha. Não, eu vou te perseguir agora. Ah, você vai agora tá me ameaçando? Cadê? Tem um computador aqui, não tem não? Tome vergonha na cara, né, galera? Pelo amor de Deus. Cadê? Não, eu vou te achar. Eu vou fechar tudo aqui. Tome vergonha. Pra ter certeza que não vai entrar pela porta. E se for entrar, vai ter que abrir. Ih, já eu apertei o botão errado aqui. Meu Deus, falta um PC! Só um? Falta só um. Aonde tá vocês? Ah, Eric, eu poderia te dizer, mas assim, você me tratou tão rude da última vez que eu não, vou fazer. Não, eu fui mó carinhoso. Vou terminar o último computador. Não, você não vai terminar. É agora. É agora. O cara vai correr de uma saída pra outra, uma saída pra outra. Nunca você sabe. É, eu sei. Por quê? Como você sabe? Eu conheço meu amigo Eric, mentiroso. Será que você conhece? Mentiroso? Como assim mentiroso? Eu não sou mentiroso. Eu conheço você, Eric. Que momento que eu menti pra você? No momento em que você está olhando de uma saída pra outra, correndo de um lado pro outro, achando que eu, a monquita gatinha, salvadora da pátria amada, não estou abrindo a saída que você passou. Eu tô muito magoado! Meu, todo mundo saiu ao mesmo tempo. Todo mundo fugiu ao mesmo tempo. Nossa, que decepção que você teve agora. Todo mundo fugiu ao mesmo tempo. Gente, eu protesto. Eu tinha a cordinha. Você tá sendo levado pela bruxa Sabex, viu? Então, né? Tinha a cordinha na Mooncase. Não. Achei injusto. Galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Uma batalha justa com o monstro. Prometo melhorar, gente. Eu vou jogar isso. Tanto que eu vou ser um mestre monstro nesse jogo. A Moon nunca mais vai fugir de mim. Não vai fugir. Vem pro parque. Ah, você vai ver. Você vai ver na próxima. Quando você ser um monstro, você vai ver como é que vai ser esse negócio. De bosta, socorro, desvia! Galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigado, Moon, por ter participado. Vou pegar o filé, já volto. Tá bom, vai lá. Muito obrigado pra você que ficou até aqui nesse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar aqui embaixo o gostei. Se inscreve se você não é inscrito. Comentem o que vocês acharam do episódio. Sugestões, dicas, qualquer coisa. Só não fala que eu fui ruim, tá bom? Eu juro que a cordinha tava nela. Mas é isso aí, valeu. Um abraço, Derek. Falou.